Atenção, Brasil! Confira agora a tendência de chuva para novembro de 2026. A previsão indica anomalias positivas de chuva sóbria, região sul do Brasil, em parte do sudeste e em áreas do centro-oeste do Brasil, favorecendo volumes acima da média para o período. Por outro lado, anomalias negativas devem predominar em grande parte do nordeste do Brasil e em áreas do sudeste, em parte do centro-oeste do Brasil e na região norte, indicando chuva abaixo da média e períodos mais prolongados de tempo seco. Vale lembrar que a previsão mostra uma tendência climática para o mês de novembro de 2026. Acompanhe o mapa completo, deixe o seu like, inscreva-se no canal Previsão do Tempo e ative o sino para não perder as próximas atualizações. Até o próximo vídeo.